Durante o reinado de Marco Aurélio, um grande número dos que professavam a fé em Cristo sofreu crudelíssimos tormentos e castigos. Entre eles estava Policarpo, o digno bispo de Esmirna. Sobre o seu fim e martírio, julguei que seria útil legar para a história aquilo que Eusébio declara ter sido extraído de uma carta escrita pelos membros de sua própria igreja, ou seja, a igreja de Esmirna. Segue-se o conteúdo da carta. 3 dias antes de ser preso, enquanto estava orando à noite, ele adormeceu e viu num sonho o seu travesseiro incendiar-se e logo consumir-se no fogo. Acordando em seguida, imediatamente relatou a visão aos circunstantes e profetizou que ele seria queimado vivo por amor de Cristo. Quando as pessoas que andavam à sua procura fecharam-lhe o cerco, ele foi induzido por amor dos irmãos a retirar-se para outra aldeia. Para lá, porém, logo foram os perseguidores em seu encalço, e tendo apanhado 2 rapazes que moravam na vizinhança, açoitaram um deles até que este os conduziu ao retiro de Policarpo. Os perseguidores, tendo chegado tarde da noite, descobriram que ele já fora para a cama no alto de sua casa. Dali, se quisesse, ele poderia ter fugido para o interior de outra casa, mas recusou-se, dizendo: "Seja feita a vontade do Senhor." Ao saber que os perseguidores haviam chegado, desceu e dirigiu-lhes a palavra com um semblante alegre e agradável, de modo que eles, que nunca o haviam visto, ficaram maravilhados contemplando a sua venerável idade e gravidade, e perguntaram-se por que deveriam se preocupar tanto com a captura de um homem tão velho. Ele imediatamente ordenou que uma mesa fosse posta, exortou-os a comer com apetite e pediu que lhe concedessem 1 hora para orar sem ser molestado. Tão repleto estava ele da graça de Deus, que os circunstantes ficaram assombrados ao ouvir-lhe as orações, e muitos lamentaram que um homem tão venerável e piedoso devesse ser levado à morte. Depois de terminar as orações, nas quais fez menção de todas as pessoas com quem entrara em contato na vida, pequenas e grandes, nobres e comuns, e de toda a igreja disseminada pelo mundo, chegada a hora de partir, eles o puseram sobre um jumento e o trouxeram para a cidade. Lá Policarpo encontrou-se com o irenarca Herodes e seu pai Nicetes, que, fazendo-o subir para a sua carruagem, puseram-se a exortá-lo, dizendo: "Qual mal em dizer Senhor César, e em oferecer sacrifícios e assim salvar a própria vida?" De início ele ficou em silêncio, porém, ao ser forçado a falar, disse: "Não agirei de acordo com os seus conselhos." Quando perceberam que ele não se deixava convencer, dirigiram-lhe palavras grosseiras e logo o empurraram para fora da carruagem, de modo que ao descer ele machucou a canela. Todavia, imperturbável, como se nada estivesse sofrendo, foi em frente exultante, escoltado pelos guardas até o estádio. Lá, em meio a um ruído tão forte que poucos conseguiam ouvir alguma coisa, uma voz veio do céu dizendo: "Sê forte, Policarpo, e comporta-te como um homem." Ninguém viu quem falou, mas muitos ouviram a voz. Quando ele foi trazido ao tribunal, houve um grande tumulto no instante em que a multidão percebeu que Policarpo estava preso. O procônsul perguntou-lhe se ele era Policarpo. Ao ouvir a confirmação, ele o aconselhou a negar a Cristo, dizendo-lhe: "Olhe para si mesmo e tenha pena de sua idade avançada." E acrescentou muitas outras frases que eles costumam dizer, tais como: "Jure pela fortuna de César, arrependa-se e diga abaixo os ateus." Então Policarpo, com aspecto grave, contemplando toda a multidão no estádio e acenando-lhe com a mão,
emitiu um profundo suspiro e, erguendo os olhos para o céu, disse: removam-se os ateus. Então o procônsul insistiu com ele, dizendo: jure, e eu o porei em liberdade. Renegue a Cristo. Respondeu Policarpo: há 86 anos eu o sirvo, e ele nunca me faltou. Como então blasfemarei meu rei que me salvou? O procônsul novamente insistiu: jure pela fortuna de César. Respondeu Policarpo: uma vez que sempre em vão o Senhor se força para me fazer jurar pela fortuna de César, como o Senhor diz, fingindo ignorar o meu verdadeiro caráter, ouça-me declarar com franqueza o que sou. Eu sou um cristão, e se deseja aprender a doutrina cristã, marque um dia e então poderá me ouvir. Ouvindo isso, disse o procônsul: tenho feras selvagens. Se não se arrepender, eu o entregarei a elas. Mande trazê-las, replicou Policarpo, pois para nós o arrependimento é uma atitude ruim, quando significa mudar do melhor para o pior. Mas é uma atitude boa, quando significa uma mudança do mal para o bem. Se não se arrepender, domarei você com fogo, disse o procônsul, uma vez que despreza as feras selvagens. Então disse Policarpo: o Senhor me ameaça com um fogo que queima durante 1 hora, mas o fogo do julgamento futuro e o castigo eterno reservado para os ímpios, esse o Senhor ignora. Mas por que está se delongando? Faça tudo o que lhe agradar. O procônsul mandou o arauto proclamar 3 vezes no meio do estádio: Policarpo confessou que é cristão. Policarpo confessou que é cristão. Policarpo confessou que é cristão. Mal essas palavras foram proferidas, toda a multidão, tanto gentios quanto judeus que moravam em Esmirna, com fúria violenta se pôs a gritar: este é o doutor da Ásia, o pai dos cristãos e o destruidor dos nossos deuses, que ensinou muitos a não oferecer sacrifícios e a não adorar. A esta altura pediam ao asiarca Felipe para que soltasse um leão contra Policarpo. Mas ele recusou-se, alegando que havia encerrado o seu espetáculo. Então puseram-se a gritar em uníssono que ele deveria ser queimado vivo, pois sua visão precisava se cumprir. A visão que ele tivera quando estava orando e viu seu travesseiro incendiar-se. O povo imediatamente apanhou lenha e outros materiais secos nas oficinas e nos banhos. Nesse serviço, os judeus, com costumeira maldade, sentiram-se particularmente dispostos a ajudar. Quando quiseram amarrá-lo na fogueira, disse Policarpo: deixe-me como estou. Não é preciso prender-me com pregos, pois aquele que me dá forças para suportar o fogo também me fará permanecer na fogueira sem eu querer fugir. Assim ele foi amarrado, mas não pregado. Disse ele então: ó Pai, eu te bendigo por me teres considerado digno de receber o meu prêmio entre os mártires. Assim que ele proferiu a palavra Amém, os oficiais acenderam o fogo. A chama, formando uma espécie de arco semelhante à vela enfunada de um barco, envolveu feito um muro o corpo do Marte, que estava no meio do fogo, não como carne queimando, mas sim como ouro e prata sendo purificados na fornalha. Recebemos em nossas narinas um aroma semelhante ao que se evola do incenso ou de alguns outros perfumes preciosos. Finalmente, o povo maldoso, ao perceber que o seu corpo não poderia ser consumido pelo fogo, mandou que o carrasco se aproximasse e nele enterrasse a espada. Imediatamente uma quantidade tão grande de sangue jorrou que o fogo se extinguiu. Mas o invejoso, maligno e despeitado inimigo do justo procurou um jeito de nos impedir de recolher o pobre corpo. De fato, algumas pessoas sugeriram a Anicetes para procurar o procônsul e pedir-lhe que não entregasse o corpo aos cristãos. Para evitar, disseram eles, que abandonando o crucificado, eles passem a adorar a ele.
Isso disseram depois de ouvir as sugestões e argumentos dos judeus, que também nos vigiaram quando queríamos retirar o corpo da fogueira. O centurião, percebendo a malevolência dos judeus, fez colocar o corpo no meio do fogo e queimá-lo. Recolhemos em seguida os seus ossos, mais preciosos do que ouro e joias, e os depositamos no lugar adequado. Durante a mesma perseguição, padeceram os gloriosos e muito constantes mártires de Lyon e Vienne, 2 cidades da França, dando um retumbante testemunho e para todos os cristãos um espetáculo de exemplo singular de fortaleza em Cristo, nosso Salvador. A fé inabalável dos cristãos durante o primeiro século da Igreja projetou-se como um exemplo brilhante para o mundo pagão. Como poderia alguém manter-se firme em face da morte e afirmar que Jesus, o crucificado, era Deus, se tudo não passava de um mito ou coisa forjada? Uma confiança assim, absoluta em um Deus invisível, era um fenômeno jamais visto antes. Qual era a fonte de tanta coragem? Muitos começaram sua jornada de fé fazendo justamente essas perguntas. Um dos primeiros mártires amplamente mencionados nos anos que se seguiram ao período do Novo Testamento foi Policarpo, o muito amado bispo de Esmirna. Como todos os personagens de antigamente, sua história foi esmaecida pelos séculos, que separam seu tempo do nosso, e a pesquisa acadêmica mais recente de sua vida deixa o leitor com mais questões que respostas. O relato tradicional é familiar. Ele era uma figura venerável, escreve F.F. Bruce, formando o último elo com aqueles que haviam visto Cristo na carne, pois ele havia sentado aos pés de João, o discípulo amado. Não se sabe como ou quando ele se tornou cristão, mas em princípios do século II, seu ministério em Esmirna florescia. Escravos, aristocratas locais e membros do quadro de assistentes do procônsul eram contados entre sua congregação unida e bem organizada. Seu ministério contra o paganismo foi tão forte que ele foi acusado por toda a Ásia Menor de ser o ateu, o mestre da Ásia, o destruidor de nossos deuses. Aos olhos dos pagãos, ele estava glorificando um morto, e seus sermões emocionantes sobre o ensino e milagres de Jesus, os quais ouvira em primeira mão de João, eram especialmente perturbadores. Seus escritos constituíam também uma fonte de irritação. O único documento escrito por ele em existência é uma carta aos Filipenses, que mostra a cristologia como ponto alto de sua mensagem. Ele fala de Cristo como Senhor em termos elevados, sentado à destra de Deus, e a quem todas as coisas nos céus e na terra estão sujeitas. Ele também reverencia os apóstolos, especialmente Paulo, como fica claro em sua carta aos Filipenses. Escrevo estas coisas, irmãos, não por ignorância, mas porque vocês me pediram, pois nem eu, nem ninguém como eu, pode alcançar a sabedoria do abençoado e glorioso Paulo, que esteve entre vocês, e com firmeza ensinou a palavra da verdade. As fontes antigas demonstram consistentemente que Policarpo era um homem profundamente devotado, não só na preservação da verdadeira fé transmitida pelos apóstolos, mas também pela disseminação dessa fé no mesmo estilo que o dos apóstolos. Na verdade, Policarpo, como muitos teólogos de sua época, era evangelista e missionário, que transmitia um profundo senso de urgência nessa interação com a cultura pagã em que estava inserido. Era conhecido em Esmirna como mestre que poderia ser encontrado sentado em seu posto especial com crentes e descrentes, ouvindo seus ensinamentos e debatendo com ele. Contudo, ele não confinou seu ministério a uma área geográfica. Viajou por Roma quando estava mais idoso
e durante essa visita, de acordo com Irineu, ele ganhou muitos dos heréticos gnósticos para a igreja cristã. Policarpo exerceu poderosa influência durante cerca de 50 anos, em sua posição de bispo. Todavia, nas palavras de Elliot Wright, ele é o mais amável dos homens, um caso de humildade a ser estudado. Ele é lembrado como homem de oração, um homem que, de acordo com fontes antigas, orava constantemente noite e dia, oração que aparentemente não interferia com as horas do dia devotas ao ensino, nem com suas noites dedicadas ao estudo das Escrituras. Foi em 156 d.C. que a perseguição cristã irrompeu na província da Ásia. Uma carta da igreja de Esmirna registra o fato. As autoridades civis, por razões que não ficam bem claras, decidiram matar alguns cristãos. Todos imediatamente temeram que Policarpo fosse um alvo provável, e os crentes locais insistiram para que ele se refugiasse em um local retirado. Mas seu período de reclusão durou pouco. Depois de torturar um servo, os soldados ficaram sabendo onde ele estava e o encontraram escondido em um palheiro. Mas soube-se que eles na verdade não queriam executá-lo. Afinal de contas, Policarpo era um homem muito idoso, e o que poderia ser ganho com sua morte? O que eles realmente queriam era a negação da sua fé. Que grande vitória seria essa para o paganismo, e que golpe seria para a seita de Jesus? Que mal há em dizer César é Senhor e oferecer incenso, salvando desse modo sua vida? Perguntaram-lhe os oficiais depois de prendê-lo. Respeite a sua idade, suplicou o procônsul. Jure pela divindade de César, arrependa-se e diga, fora com os ateus, e jure e permitirei que vá embora. Policarpo ficou firme e depois proferiu as palavras que serão sempre associadas ao seu nome. Por 86 anos fui seu servo, e ele nunca me fez mal. Como poderia blasfemar meu rei que me salvou? As autoridades levaram a cabo sua ameaça e Policarpo foi queimado na estaca. O resultado final, no entanto, foi uma vitória para os cristãos. Muitos incrédulos se horrorizaram com o acontecido. Esse homem honrado ser queimado na estaca aos 86 anos, de acordo com alguns relatos, ou aos 102 anos, de acordo com outras fontes. A morte de Policarpo serviu de testemunho para os crentes e descrentes do sofrimento de Cristo e do compromisso corajoso dos seguidores de Cristo. Gostou deste vídeo? Inscreva-se em nosso canal e deixe o seu joinha.